Galera, seguinte, hoje é dia de analisar o Easy A do Super Vegito, que acabou de chegar na versão global do Dokkan. Ele veio inclusive junto com o Super Buu, que eu vou deixar para um outro dia. Hoje vamos focar nesse cara aqui, e eu inclusive estou atualizando agora a planilha de cálculos com mais informações, então eu vou lançar ela nova, né, com esse personagem aqui. Aproveita então para já deixar o seu joinha aqui embaixo se você gosta do meu conteúdo aqui de Dokkan. Não esquece também que você pode virar um membro para ajudar ainda mais e contribuir ainda mais para o meu canal. Tem um botão aqui embaixo, dá uma olhada ali. Vamos então, galera, para o Super Vegito. Muito fácil de entender. Acho que uma das análises mais simples de fazer há muito tempo, tá? Que eu não faço algo tão simples. Porque sim, é um personagem muito, muito simples de entender. Ele praticamente não vai levar dano de um ataque normal, né? E ele vai counterar esses ataques normais com um dano muito alto. E cada vez que ele vai levando dano, ele vai ficando mais forte. E se ele ficar no slot 1 ou 2... no super ataque, ele ainda vai dar um suporte para os aliados em ataque e defesa. É isso, cara. Esse é um resumo muito rápido de como ele funciona. Mas é óbvio, né? Vamos agora realmente focar em cada parte dele. Majin Buu Saga, ele é líder 170%, tá? Esse é o mínimo aceitável hoje em dia no Dokkan. E Majin Buu Saga, pessoal, é uma categoria muito ampla e muito boa, na minha opinião. Claro que a gente vai ter personagens novos excelentes, como os próprios Z-Boys que estão nessa categoria, mas também alguns mais antigos que ainda podem funcionar muito bem. Então, para quem aí começa a jogar agora e consegue um líder dessa categoria, você acaba tendo muita opção boa para montar times bem variados e bem legais, tá? Então, o fato dele estar nessa categoria e ser líder 170 dessa categoria, eu acho que já ganha muito ponto mesmo, tá? Vale bastante a pena você evoluir esse cara pro Easy A se você acabou de começar a jogar agora e tem uma cópia dele, tá? Acho que ele pode te ajudar bastante como líder. Mas vamos ver a passiva, pessoal. Como eu falei, ele vai ter redução de dano de ataques normais, 80% de redução de dano. Vocês vão ver nos meus cálculos daqui a pouco que isso significa que ele praticamente não vai levar dano de qualquer ataque dos inimigos mais difíceis do Dokkan, tá? Ele não leva dano aqui. E ele countera com um dano tremendo. Mas notem, galera, que isso é para ataques normais. Já vou adiantando, se ele levar um super ataque de qualquer inimigo difícil do Dokkan, você perde o jogo instantaneamente. Essa é a principal fraqueza e força desse cara. E existe uma habilidade que ele não tem, que pode ser chave para esse cara futuramente retornar como um dos melhores Easy A's do Dokkan. Já vou explicar sobre isso já já. Ele vai ter uma defesa automaticamente aí de 150%, tá? Essa é uma defesa de passiva 1, então ele já entra aí com essa defesa. Para cada ataque que ele recebe, ele vai receber mais 20% de ataque até um limite de 120%. Ou seja, levou 6 ataques, tanto normais quanto supers, esse cara vai enchendo até chegar a 120% de ataque. Isso aqui, galera, é uma coisa legal de explicar, que é o seguinte: como ele só recebe o ataque depois de levar um dano, significa que ele entra na passiva 2. Ele não tem nenhuma outra fonte de ataque na passiva dele. Significa que não existe nenhum ataque na passiva 1. Por que que isso é importante de vocês saberem? Porque se você coloca esse cara do lado de alguém que vai dar um suporte de ataque, tá? Vamos imaginar aí que tem um aliado na mesma rotação que vai dar 30% a mais de ataque pra ele. Esse 30%, pessoal, todo suporte que você recebe vai sempre entrar na passiva 1 do personagem. Como esse cara não tem nada na passiva 1, esses 30% a mais que ele vai receber são 30% a mais no total de dano que esse cara vai dar. Todo o valor adicional que esse cara receber de suporte vai influenciar muito o dano dele, tá? Especialmente se ele já levou bastante ataque. Isso é legal, eu não vejo muita gente falando sobre isso, tá? Mas vocês vão perceber, se esse cara ganha suporte de aliados, vocês vão ver um valor muito maior de dano que ele vai causar, não só no ataque normal dele, como até no counter que ele vai dar, ok? Ele vai ter também 30% de chance de crítico toda vez que ele atacar. Isso é muito bom, porque cada vez que ele vai dar um counter, ele tem chance de dar crítico. Vão ter muitos eventos difíceis que um counter normal vai dar 2 dígitos de dano no adversário, porque às vezes o adversário tem uma redução de dano já embutida e o dano que você vai dar é muito inferior ao que você poderia dar num super ataque, por exemplo. Se esse counter é crítico, você acaba causando bastante dano. Pode chegar a dar até 1 milhão de dano, 500 mil de dano. Você vai somando isso com cada ataque que você leva, você vai ficando... esse personagem vai ficando, no geral, melhor, porque ele causa bastante dano. E aí, olha só, tem uma cereja no bolo aqui, ó. Toda vez que esse cara recebe
3 ataques durante a luta, ele vai ganhar mais 1 de ki, mais 30% de defesa e mais 10% de chance de crítico, tá? Ou seja, se ele levar 9 ataques no total, se eu multiplicar isso aqui em 3, ele vai ter um total de 3 de ki a mais, 90% de defesa, isso aqui também é passiva 2, tá? Então vai multiplicar com esse 150 e vai ter um total de 30% de chance de crítico, tá? Basicamente, você pode dizer aí que ele vai ter 60% de chance de crítico aí quando ele receber 9 ataques no total. Depois de ler comigo essa passiva, você conseguiu imaginar qual que é a habilidade que falta para esse cara ser inacreditável? E não é uma habilidade que só ele precisava ter, tá? Se você consegue ter um aliado com essa habilidade no time, você tá feito com esse cara. E a habilidade de Scouter, a habilidade de você prever onde um super ataque vai chegar. Existem alguns personagens, como é o próprio caso aqui, né, do Super Vegito, que começa como Goku e Vegeta e vira Super Vegito. Esse cara, depois de transformado, por 10 turnos, ele consegue prever onde vem o ataque do adversário, o super ataque do adversário. Você tem outros caras, como, por exemplo, o Piccolo, que sempre vai ter essa habilidade disponível, tá? Se você tem um cara desse no time e consegue descobrir onde tá vindo o super ataque, você coloca o Vegito no momento onde você não vai levar super ataque, no momento onde você vai levar um monte de ataque normal, você vai tancar tudo, vai causar um dano muito grande no adversário e você pode colocar um outro personagem com uma defesa mais alta para levar o super ataque. Se esse Vegito tivesse a habilidade de Scouter aqui na passiva, sei lá, quando o HP tá acima de 50%, tem a habilidade de Scouter, ele ia ser fantástico. Eu acho que ele ia estar em praticamente todos os times que ele poderia estar, tá? Todas essas 7 categorias aqui, ele poderia participar tranquilamente. O fato dele não ter Scouter, pessoal, eu acho que torna esse personagem extremamente frágil, tá? Então, quando você estiver montando um time e quiser colocar um Super Vegito e for um evento difícil, tenta ver se você tem algum personagem que pode contribuir com uma habilidade de Scouter. Ou então você pode até levar um item, né? Que vai te dar essa habilidade também. É uma opção. Usar itens não é errado no Dokkan. Então, é isso, galera. Esse é o grande problema dele, tá? No super ataque, ele vai causar um dano imenso, que vai ser bem bom, porque ele é um dano imenso de um personagem com Easy A. Mas você também vai aumentar o ataque e defesa dos aliados em 30% por um turno. Esse aumento vale para ele também, tá? O ataque não vai acontecer. Isso aqui é um pouco mais complexo de eu explicar para vocês, mas ele não vai dar ataque para ele mesmo. Na real, ele perde um pouco de ataque no Super, porque daí durante o Super ele vai ganhar esse ataque. Tá? No fim das contas, ele não recebe ataque para ele mesmo. Mas ele sim ganha uma defesa para ele. O que significa que se você der um super ataque antes de levar um dano, vai ser até melhor caso você leve um super ataque. Mas mesmo assim, galera, mesmo com esse aumento de defesa, ele não pode levar um super ataque. Mas, se você consegue colocar ele no slot 1, sabendo que no slot 1 você não vai levar um super ataque, todos os outros aliados vão receber um bônus de ataque e defesa. O que também eu acho sim muito bom. Em termos de aliados, pessoal, vocês vão ver, essa é uma novidade que vocês vão ver aqui na minha planilha de cálculos. Entre os aliados, vocês vão ter muitas opções. Como eu falei, o Super Vegito é uma opção legal, porque ele vai participar de vários times, vai dividir 5 links. O problema é que até você transformar esse Super Vegito, provavelmente você já levou um monte de dano, já levou super ataque e pode até ter perdido a batalha. Você quer ter logo no turno 1, com esse Vegito, algum personagem legal para você colocar do lado dele, tá? Mas vocês podem ver que não faltam bons personagens. Tem muita opção boa, por quê? Porque os Link Skills, no geral, são muito comuns. Super Saiyajin, Prepared for Battle, Fierce Battle, até Golden Warrior, são 3 categorias aí que são extremamente fáceis de encontrar entre vários personagens Super Saiyajin, tá? Mas, basicamente, esse é o personagem. Vamos agora ver os cálculos dele. E, de cara, vocês devem estar vendo uma mudança grande aqui na minha planilha, tá? Vou explicar pra vocês agora o que mudou. Primeira coisa é a seguinte, o máximo potencial agora, ele tá aqui, ó. E quando eu clico no máximo potencial, vocês veem o aumento que ele vai ter em ataque e em defesa. Só que agora, galera, o que eu fiz? O máximo potencial não tá mais considerando dano adicional, ataque crítico, nada disso. Por quê, pessoal? Porque é muito difícil de eu calcular isso para cada personagem, como por exemplo um Super Vegito, tá? Como ele vai counterar, eu preciso entrar aqui com counter, só que quantos counters ele vai dar? 3 counters? 4 counters? 5 counters? É muito subjetivo, tá? Depende muito da situação. Então, em vez de eu colocar isso num potencial máximo, que acaba sendo um número completamente obsoleto, o que eu fiz? Eu coloquei aqui uma linha de extras.
para que a gente sempre possa comparar personagens, tá? Porque eu sempre falo para vocês, não adianta só você comparar ataque e defesa com cada personagem. Agora você pode comparar o ataque, a defesa e também os extras. E claro, as condições para você chegar nisso, né? E os extras são esses, ó. 80% de redução de dano de ataques normais, counter contra ataques normais e 30% a 60% de chance de crítico. Você coloca esse cara do lado de alguém que tem o mesmo ataque ou a mesma defesa, só que aquele cara não faz nada e esse aqui tem 60% de chance de crítico, logo você vê que ele pode ser superior. É assim que vocês vão analisar os personagens daqui pra frente com a minha planilha. E eu também coloquei aqui um bom aliado. Galera, um bom aliado não significa o melhor aliado. Como vocês viram agora lá há pouco, né? O melhor aliado provavelmente seria o Super Vegito. São 5 link skills, funciona em mais times, por aí vai. O problema é que o Super Vegito no turno 1 não vai estar na sua batalha, tá? Porque você precisa transformar ele primeiro. Então, eu coloquei aqui um bom aliado logo no turno 1. E adivinha quem eu coloquei? Alguém do meta atual, tá? Então, estamos falando dos Z-Boys. Se você tem esse cara do lado do Super Vegito, você vai receber aí, os dois recebem, né? 40% de ataque, 5% de defesa, isso considerando todas as link skills no nível 10. Se eu ticar esse botãozinho aqui, ó, automaticamente ele recebe o bônus de 5% e de 40% no ataque, tá? Então, basicamente, toda vez eu vou deixar isso aqui ligado pra gente ver como ele funciona com esse aliado especificamente. Porém, se você quiser ver ele maximizado, né, com todos as link skills ativadas e qualquer outro efeito que talvez não esteja aqui, no caso dele não existe esse efeito adicional, eu clico aqui e vocês veem que tem aí um aumento de ataque e um aumento de defesa, tá? Porque aqui sim ele tá no máximo. Mas se eu tirar esse tick aqui, ele volta pro padrão com os Z-Boys do lado dele. Teve muita gente que comentou sobre isso, sobre querer ter uma comparação que faça mais sentido, então tá aqui, galera. Eu ouço as opiniões de vocês, tá aqui. E o foco continua aqui em cima também, no Hidden Potential, galera. Pra esse cara ser realmente bom, você tem que maximizar o crítico. Apesar dele ter de 30% a 60% de chance de crítico, você quer que todo o counter dele seja crítico. Então, eu considero que o mais importante no Hidden Potential é você focar primeiro em crítico. E em segundo lugar, você pode aí colocar um ataque adicional para ele poder dar mais de um super e poder dar mais suporte para os aliados, né? Aumentar até mais a defesa dele. Evasiva pode ser também uma opção, mas no meu caso eu coloco crítico e ataque adicional para esse cara. Fica realmente bom. Como vocês podem ver, pessoal, em termos de dano, esse cara não faz nada de incrível. Em termos de defesa, ele não faz nada de incrível. O valor dele tá nesses 80% de redução de dano contra ataques normais. E olha só, Cell Max não causa nenhum dano. Broly, nenhum dano. Metal Cooler Core, nenhum dano. Então é por isso, cara. Se ele tivesse uma habilidade de Scouter, você ia prever justamente onde o ataque ia vir. Claro que provavelmente você não ia querer enfrentar o Cell Max, porque tem dano em área. Quer dizer, o Broly tem dano em área, né? Não é em qualquer evento que esse cara vai funcionar bem, tá? Mas num evento que você não vai levar um dano em área, que você consegue controlar melhor onde tá vindo o super ataque, esse cara pode ser, sim, muito bom. Mas no geral, galera, infelizmente a notícia pra vocês é de que esse cara não é bom. Poderia ser muito melhor. Eu acho que eles foram muito, né, a Dokkan, os produtores do jogo foram, acho que, fraquejaram um pouco com esse cara. Poderiam ter feito um trabalho um pouco mais interessante pra ele ser melhor, tá? Ou então, quem sabe no futuro, tragam alguém com Scouter que possa funcionar como um bom parceiro pra ele de Link Skills e que tenha Scouter também. Eu não acho ruim você ter um personagem que tenha que funcionar melhor com o outro. Pô, legal. Você pode fazer um time bacana com isso. E pra você conseguir o Z do Super Vegito, eu trouxe essa informação aqui pra vocês, né? Esse é o evento, né? O Extreme Z Battle do Super Vegito. Ele, como é um personagem physical, você vai querer ter personagens STR em sua grande maioria no time, mas também personagens que têm a categoria Transformation Boost. O bom é que é uma categoria extremamente fácil de conseguir, tá? Então você basicamente quer olhar aqui, ó, principalmente a coluna vermelha. E eu acho que os dois principais personagens para você levar aqui, né, como líderes, são o Final Form Cooler e também esse Cooler STR, tá? Os dois são bons líderes, Transformation Boost. Você coloca Transformation Boost junto com Terrifying Conquerors e você consegue basicamente fazer um time todo STR, talvez até colocando algum outro personagem de alguma outra cor, só evitando aí personagens do tipo Int. Mas eu acho, no geral, um Extreme Z Battle extremamente fácil. Extreme fácil. Ok? Então tá aí. Se você gostou dessa análise, deixa o seu joinha aqui embaixo. A gente se vê então na próxima. Valeu, tchau!